nós por aqui, daninhando no barracão aqui. A nossa maquininha aqui, 5050 turbo modificada. Irmão Sacer Palmetal São Paulo. Acabando de ajeitar. Resolvemos colocar um compressor na danada aqui. Que nem fica. Vocês nem vão prestar serviço mais longe. Como tivemos problema com a válvula do motor, estourou até o bloco. Resolvimos colocar aqui, ó, um compressor de ar KTC 57, 59, 5090 lá. Estamos aqui nessa polia aqui, ó. Fizemos um reservatório. Colocamos um reservatório aqui com válvula tudo certinho. Estamos testando aqui. Eu tava morrendo de medo desse quase 150 libras essa bagaça aqui. Vamos ver se vai dar tiro. Opa, tá funcionando. É isso aí, tem mais outro reservatório do outro lado ali, que é pra nós passar um ar no radiador, encher um pneu, né? Nós temos modificação aqui, ó. Deu um cadinho de trabalho, vai fazer o que? Faz parte. Afinal de contas, nós estamos adaptando aqui, fazendo ser engenheiro por conta nossa mesmo. A cano da captação do ar tá lá no cano do motor, que é o normal da 57, da 855. Um pouco de hora pra nós resolver isso aqui, tirar os detalhezinhos. Deixei com o esticador aqui também, ó. Deixei com o esticador aqui, que é pra facilitar na hora de tirar a correia do esticador. E também, como ela não é nada pneumática, nós vamos usar ela que nem de manhã. Eu pego aqui, estico o esticador aqui, deixo funcionando para passar o ar. Aí não vou usar, eu tiro a correia e deixo o compressor parado. Pelo menos eu tenho aí para encher pneu, para mim, ar para encher pneu, para mim passar ar no radiador, no filtro, passar ar na máquina. É só funcionar um pouquinho, rapidinho enche. E até onde se a gente tem vontade de colocar flutuação lateral, alguma coisa pneumática, no caso, que nem a gente já viu aí no vídeo dos amigos aí que fazem parte, né, que são os modificadores de colhedeira aí, o Rodrigo Iurino e mais algum outro aí, que também tem umas modificações. É ela que já é o tubo de descarga da 855, né, é correia multi-V, tem max torque. Então já não é uma 50-50 normal, né? Em breve talvez vamos colocar nela a garganta da 855, da CC 57, pra nós pegar, entendeu? E ter, assim, eu colocar o kit elétrico, alguma coisa semelhante aí, pelo menos é um recurso. Ou nós vamos fazer isso, quem sabe Deus abençoar, a gente consiga trocar de máquina. Beleza? Então nós vamos se virando o que nós tem no momento. Um abração aí. Valeu. Meu irmão tá ali no tereré, ó. Tá no tereré ali. Foi horas e horas de serviço. Mas graças a Deus tá rodando uma senhora aqui. Eu não começo essa válvula, não sei lá. Um abração pra todo mundo aí. Deus acompanha nós no nosso canal. É isso aí. Vou ver se vai explodir esse negócio ou vai desarmar. Eu não tive coragem de deixar, mas tá bom. Se nós sobreviver, vocês vão ver mais vídeos. Tudo de bom!